No roteiro de descobertas e surpresas do Delta, Rendeiras e seus bilros amestrados dão um show de arte e sensibilidade. Elas fazem renda à moda nordestina, movendo os dedos como se regessem uma sinfonia. As mulheres rendeiras do Morro da Mariana, na Ilha Grande de Santa Isabel, mantêm viva uma tradição secular que merece ser admirada ao vivo.